você achou do nosso queijo trufado com damasco e avelã? Ele é um campeão de vendas aqui na loja e é uma delícia. Você precisa provar. Você vai encontrar no nosso site www.mercadocanastra.com.br ou você pode nos chamar tanto pelas redes sociais ou pelo WhatsApp, que a gente vai estar te mandando o link direto aí para você conferir mais sobre essa delícia. Você.